Quero possuir os átomos do tempo. Quero capturar o presente que pela sua própria natureza me é interdito. Foge-me. A atualidade escapa-me. A atualidade sou eu sempre. No já. No imediato. Aqui. Agora. O que se sente é ao mesmo tempo que imaterial, tão objetivo que acontece como fora do corpo. Só um fragmento. Só me comprometo com a vida que nasce com o tempo e com ele cresça. Só no tempo há espaço para mim. Escrevo-te toda inteira e sinto um sabor em ser. E o sabor a ti é abstrato como um instante. Não se compreende a música. Ouve-se. Ouve-me então com o meu corpo inteiro. A palavra é a minha quarta dimensão. E estou a tentar escrever-te com o corpo todo. A minha verdadeira palavra foi até agora intocada. É tão curioso ter substituído as tintas por essa coisa estranha que é a palavra. Não pinto ideias. Pinto mais inatingível para sempre. Ou para nunca. Escrevo-te como quem pinta sem esboço, como quem respira, como quem se abandona ao inconsciente. Quero poder pegar as palavras com as minhas mãos. Ondas. Ondas pelo corpo todo. Quero sentir a vibração da música na minha pele, abstrair-me da realidade, sentir um universo nas minhas mãos. Escrevo por profundamente querer falar, embora escrever só me esteja a dar a grande medida do silêncio. As minhas desequilibradas palavras são o luxo do meu silêncio. O vento sopra e desarruma os meus papéis e todas as palavras neles contidas. Registro cada detalhe, aprofundo as palavras como se pintasse a sua sombra. A essência pela forma. Dou-lhes relevo, dou-lhes afeto.
Não me quero perguntar porquê. Pode-se perguntar sempre porquê e continuar sem resposta. Será que me consigo entregar ao silêncio que se segue a uma pergunta sem resposta? Em algum lugar. Tempo. Existe uma resposta para mim. Talvez aí eu aprenda a viver. Ouve-me. Ouve o silêncio. Ouve o meu silêncio. O que te falo não é o que te digo, mas sim outra coisa. Consegues ler o meu silêncio? Capta aquilo que me escapa e, no entanto, me faz respirar. Entro lentamente e percebo-me desvanecer no vento. Como se me tornasse na minha sombra, a minha essência, a memória do que sou. Tenho medo de mim e sufoco porque sou as minhas palavras, mas também o seu eco. Resguardo-me no meu casulo e deixo o tempo apoderar-se de mim. O presente é como um pirilampo que acende e apaga ininterruptamente. E eu, viva, em cada instante, acendo e apago. Acendo e apago. Acendo e apago. Aquilo que capta em mim nestas palavras tem o desespero de ocupar cada breve instante. Não sei se tenho coragem. Neste momento já me deixei fundir com os reflexos de sol na água, com a brisa e com o cheiro a flores, com as árvores, com a terra, com cada ser vivo que, como eu, se deixa abraçar pelo tempo. Sinto que não posso mais parar e isso assusta-me. Inspiro e escrevo apenas. Cada palavra é o eco do meu respirar. Não encontro resposta. Sou. É apenas o que me vem da vida. Mas sou o quê? Não quero mais ser eu. Conseguirei um dia parar de viver. Tenho a estranha impressão de que não sou humana. Refaço-me nestas linhas. Tenho uma voz. Sou o esboço da memória do que fui. O meu passado é o meu presente. Deixo-me acontecer. O mundo não tem ordem visível e eu só tenho a ordem da respiração. Confesso que me perdi na busca de mim mesma. Mas talvez seja esse o melhor caminho para me encontrar. Escrevo-te porque não me entendo. A minha essência é inconsciente de si própria. E sou assombrada pelos meus fantasmas. Talvez esta seja a vida vista pela vida.
mas ainda não a quero, ao que parece. Escrevo-te neste instante. Ouve-me. Ouve o meu silêncio. O que te falo nunca é o que te digo, mas sim outra coisa. Tenho medo do silêncio.